bem? Bem-vindos no canal Andréia Apaixonada por Animais. Hoje eu venho falar para vocês o que a farinhada da Cedé fez na vida da minha amada calopsita Sammy. Quer saber tudinho? Então assiste o vídeo completo, já deixa aquele teu joinha esperto, já compartilha com seus amigos nas redes sociais. Quer conversar comigo? Tem o Facebook e o Instagram, onde eu faço atendimento dos inscritos todos os dias, com muito carinho e com muita atenção. Então vem me seguir nas redes sociais. E aqui embaixo também tem a caixa postal do canal para você enviar sua carta, seu cartão, seu presente, ok? Gente, se você está chegando hoje pela primeira vez, vou me apresentar. Meu nome é Andréia. E este que está aqui no meu dedo se chama Summer. Summer tem 2 anos. Summer foi minha primeira calopsita. Foi com ele que realmente eu aprendi o que é uma calopsita. Que calopsita vai muito além de ser esses bebezinhos lindos e maravilhosos de topetinho. O Summer me ensinou muita coisa. Pode ter certeza que eu aprendi mais com ele do que ele comigo. O Summer, para quem não sabe, quando eu trouxe ele aqui para casa, o Summer não voava. O Summer foi passando, eu trouxe ele bem novinho, foi passando 3 meses, 4 meses, 5 meses, 7 meses, 8 meses, 10 meses, 1 ano, e o Summer não voava. Quer saber a história do Summer antes da farinhada Cedé? Aqui em cima eu vou deixar o link e eu peço que você assista, porque é um vídeo muito bonito, onde eu não conhecia ainda a farinhada Cedé, e eu relato que um médico, que não é o médico atual deles não, tá gente? É um médico que eu fui aí e o médico falou que ele nunca iria voar. Falou que ele seria uma calopsita especial, nunca iria voar. Então, esse vídeo que eu vou deixar o link aqui em cima é o vídeo do antes, pra vocês verem como era o Summer antes. Pra não deixar esse vídeo muito longo, você assistir esse e depois você vê o outro. Até que um dia uma pessoa me falou sobre a farinhada Cedé. Falou que era muito boa, principalmente para as penas. Então eu fui lá e comprei. Gente, comecei a oferecer, eles amaram. Foi uma aceitação imediata, tá? Eles amaram. E o Summer começou a comer junto com os outros também. Comendo, comendo, comendo. 1 mês e pouco depois que o Summer começou a comer farinhada Cedé, a asa que nunca tinha crescido. A asa que ele já tinha mais de 1 ano, mas nunca tinha crescido. Crescia de um lado e a outra não crescia. A asa começou a crescer, a crescer, a crescer. E quando eu vi, gente, quando eu vi o meu Summer voando, voando, voando ainda, primeiramente todo desengonçado, porque ele nunca tinha voado. Ele já tinha mais de 1 ano e nunca tinha voado. Então, claro que os primeiros voos dele, ele voou meio desengonçado, mas ele voou. E hoje ele voa pela casa inteira. Ele fica pendurado na cortina, como já tem vídeo até aqui no canal. Ele pendurado na cortina. Ele vai pra cima do meu guarda-roupa. E é a coisa mais linda do mundo. Isso pra mim é super gratificante. Eu agradeço muito, assim, essa ideia abençoada de quem teve de fazer a farinhada Cedé. E eu recomendo com toda paixão, com todo amor, para você que tem pássaros, não só calopsitas, qualquer pássaro, compre para suas aves, compre para os seus papagaios, para suas araras, compre para suas calopsitas, compre para os seus periquitos, porque realmente vale a pena. Custo-benefício vale a pena. Vem 1 quilo, rende muito. E você vai estar dando saúde para sua ave. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho. Vou só botar para o alto assim, porque se eu fizer assim, ele vai voar, vai sair daqui. Eu só vou botar ele um pouquinho assim para o alto, para vocês verem como a asa dele tá bonita. Vai, Sammy. Peraí, deixa eu pegar aqui de novo. Fazer de novo, tá? Olha como a asa dele tá linda, gente. Olha. Olha isso aqui. As duas asas inteiras. Vamos, Sammy. Entendeu? Vou deixar ele aqui em cima agora um pouquinho. Eu me emociono de falar porque um médico lá atrás falou que ele nunca iria voar. Então, amados, não aceite palavras de derrota. Só bote no seu coração palavras de vitória. E eu tenho um sonho que eu vou compartilhar com vocês. Um sonho muito grande. Um dia eu quero poder estar lá na Bélgica, porque a Cedé é fabricada na Bélgica, gente, não é no Brasil, tá? Ela é importada aqui pro Brasil, mas a fabricação dela é na Bélgica. Eu tenho um sonho muito grande de um dia poder estar lá dentro da fábrica da Cedé, na Bélgica, fazer vídeo para vocês lá e
agradecer pessoalmente a quem teve, né? Eles lá da CEDEA, que tiveram essa ideia abençoada de fazer essa farinhada muito boa. E eu digo para vocês, é a melhor que tem. Então não tenha dúvida. Compre. Se você tiver uma ave na sua casa, não pense duas vezes. Compre porque você vai estar trazendo saúde para sua casa, saúde para suas aves. Eu também vou indicar para vocês outros produtos que eles usam e amam. Esses snacks aqui, eles amam de paixão os snacks. São apaixonados. Aqui tem frutas aqui dentro. É uma delícia. Eles pegam com maior facilidade. Os meus comem isso aqui, se deliciam. Meus 7 bebês calopsitas amam os snacks. E agora, principalmente no frio, a gente precisa redobrar os cuidados com as nossas aves. Eu também super indico Top Vit para vocês, tá bom? Super indico. Isso aqui é saúde pura. Isso aqui é para usar na água, tá? São gotinhas que você pinga na água. Saúde pura, Top Vit para suas aves. Então, faz o uso completo, a farinhada, os snacks e o Top Vit. Saúde pura. Você vai ter na sua casa aves saudáveis e felizes. Não apenas calopsita, pessoal. Aves em geral, ok? Então eu sou muito grata, muito feliz, porque hoje a minha calopsita voa. A calopsita que disseram que nunca iria voar, que era uma calopsita especial. Ele demorou para voar. Ele foi voar, ele já tinha 1 ano e 2 meses quando ele deu o primeiro voo dele. Mas o que importa é que ele voa. E voa lindamente. E eu sou muito agradecida, agradecida mesmo, porque eu não deixei aquela palavra de derrota entrar. Entende? Veio a palavra de vida e eu aceitei a palavra de vida. Então aceite a palavra de vida também. Graças a Deus por isso. Graças a Deus por isso. Então, eu não aceitei a palavra de derrota. Porque a palavra de derrota era: ele nunca vai voar. Ele sempre vai ficar desse jeito. Vai ser uma ave especial. Mas, graças a Deus, que deu a sabedoria, porque tudo é Deus que dá sabedoria. Graças a Deus deu a sabedoria e criaram a farinhada CEDEA, que é uma farinhada top, hiper mega blaster, boa, maravilhosa. Eu aqui só indico que eu uso, que eu confio. Se eu estou falando que é ótima, porque é aqui, ó. A prova real tá aqui, que farinhada CEDEA funciona. Faz com que a ave fique com as pernas lindas e saudáveis. Não apenas as pernas, de uma forma completa, mas eu digo das pernas, no meu caso específico, porque a calopsita aqui, que vocês estão vendo, que é o sêmen, a asinha dele não crescia. E depois da CEDEA, olha que lindeza. As duas asas maravilhosas. E eu vou realizar um dia esse meu sonho de estar lá na CEDEA, trazendo para vocês imagens diretamente de lá e poder agradecer pessoalmente, todo o carinho, confiança e respeito que eu tenho por essa marca. Porque ver meu summer voar, isso não tem preço, tá bom? Gente, muito obrigada por você ter assistido o vídeo completo. Se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já curte, já compartilha. Conversar comigo aqui embaixo, tem o Facebook e o Instagram do canal. Me segue nas redes sociais, você é super bem-vindo lá. Lá eu faço atendimento dos meus inscritos, ok? Qualquer dúvida você deixa lá, que eu te atendo com todo o carinho de sempre, que você sabe que eu tenho com você. Aqui embaixo também tem a caixa postal para você enviar sua carta, seu cartão, seu presente. Um beijo, pessoal. Fiquem todos com o Senhor Jesus. E até os nossos próximos vídeos. Meu e dos meus 7 bebês calopsitas que eu amo de paixão. Beijo.